E aí, galera, beleza? Eu sou Daniel Sherman, aqui do curso de guitarra online, o Antigo Guitarra para Todos. Eu quero falar hoje sobre palhetada, sobre velocidade. Como é que a gente deve proceder para aumentar a nossa velocidade de palhetada, né? E por quê? Porque tem muita gente que tem a dificuldade e, por exemplo, essa foi uma dúvida de um aluno meu, o Bruno Varela, que é um meu aluno lá de Portugal, lá como é que fala? Do velho continente, né, da Europa. E ele veio do violão e está entrando mais no mundo da guitarra, né? E ele passou a utilizar mais a palheta. E ele estava com muita dúvida, porque ele toda vez que ele ficava começava a treinar, a palheta ficava caindo, caindo, caindo. E é disso que eu vou falar hoje. Mas antes, escuta aí o que o meu aluno Marcos tem a falar sobre o curso de guitarra online. Meu nome é Marcos, eu falo aqui de Santa Catarina e eu tô fazendo um vídeo aí para indicar o professor Daniel Sherman e o curso dele online, que apesar de ser online, a gente tem acesso quantas vezes for necessário durante o dia, durante todos os dias. O Daniel tá sempre aí disponível para tirar dúvida, para dar um auxílio para gente. E o conteúdo e a forma como é dado o curso é muito interessante. É uma linguagem fácil de entender, e a metodologia ela prioriza o aprendizado passo a passo de uma forma que não tem como o aluno não aprender. É só querer estudar e o professor está sempre à disposição para ajudar. Valeu, um abraço. Valeu, Marquito. Marco já virou professor de música agora, né? Ele está se aperfeiçoando aqui com o curso de guitarra online. Isso é muito bacana, né? Eu fico muito feliz porque é o que é, né? É bacana pra caramba. E eu quero falar também do sorteio do pedalzinho aqui, tá legal? Então, quando o canal atingir os 10 mil inscritos, esse pedalzinho vai para alguém aí. Então, por isso, manda esse canal aí para todo mundo, para galera, para poder a gente sortear esse pedalzinho aqui e também espalhar essa boa ideia que é o curso de guitarra online, o Antigo Guitarra para Todos. Bom, primeiramente, né, o que foi que eu falei pro meu aluno, o Bruno, né? É que exige muito da mão. Quando a gente não está acostumado com a palheta, o dedo ele flui mais, né? Quando a gente está acostumado com o dedo, a gente acaba dedilhando bastante, fazendo puxadinhas, né? Então, o dedo ele tem uma característica diferente da palheta, né? A palheta é uma coisa só. E aí, a força toda se concentra aqui na ponta dos dedos. Só que o detalhe é o seguinte, né? Tu não pode forçar muito, apertar muito a palheta, porque vai chegar uma hora que a tua mão ela vai cansar. Então, o que que eu falei pro meu aluno? Para ele praticar, né, com regularidade. Ou seja, pega o metrônomo, né, coloca o metrônomo. Então, por exemplo, aqui, né? E pratica palhetada alternada, né? Pratica palhetada alternada. É dessa forma que tu vai ganhar velocidade. É o que eu falo, tem que ter base para poder avançar. Então, ó, faz quatro vezes para cada corda, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Só que detalhe, os ombros, aqui é o ombro. Perdão, tô falando e tocando ao mesmo tempo. O ombro aqui, ó, ele tem que estar relaxado. Muito relaxado. Aqui, ó, relaxa toda essa parte, mantém relaxado, tá? Não pode apertar muito a palheta, tá legal? Deixa eu até me aproximar um pouquinho, ajustar aqui um pouquinho, ó. Aí, agora sim, ó. Então, ó, e relaxa, relaxa. Não aperta muito a palheta. Segura ela de um jeito que ela não caia. Não faz muita força na hora de palhetar, tá? Aí depois tu vai aumentando a velocidade. Aqui eu aumentei drasticamente, não, né? Tava fazendo semínima e pulei direto para semicolcheia. Mas na colcheia, 3, 4. Desculpa. E tem que ficar repetindo. Thank you.
Aí depois uma semicolcheia. Taca, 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 taca. Um, dois, três, quatro. Percebe o movimento mínimo do meu braço, somente a palheta. Só que o detalhe, a questão é o seguinte, eu tenho que ficar pelo menos 3 minutos repetindo o exercício, pelo menos. Se menos do que isso, não vai gerar aquilo que a gente fala de continuidade, né? De fortalecimento do músculo. Isso aqui, tu tá trabalhando tudo isso daqui. Daqui de cima, ó, do pescoço até a ponta do dedo. Inclusive a postura, tá? Então, por isso, tem que ter paciência. A velocidade, ela vai vir. Eu lembro muito bem, quando eu comecei a pegar alguma coisa de velocidade, eu ficava com essa neura. Poxa, mas a palheta cai, eu não tenho força, não sei o que mais. Aí eu saquei que eu tinha aqui o quê? Manter o exercício. Esse é o segredinho. Beleza? Então, esse é mais um vídeo aqui do curso de guitarra online, especialmente para ti. E não esqueçam do sorteio, assim que o canal chegar aos 10 mil inscritos, né? Daí eu vou explicar, assim que chegar aos 10 mil inscritos, eu vou explicar como é que vai funcionar o sorteio. E não esquece de conhecer o curso de guitarra online, o link está na descrição, tem a fanpage aqui, tem o Instagram, tem Twitter, tem meu e-mail e tem meu WhatsApp também. Beleza, gente? É isso daí, um abraço, até o próximo vídeo.